Normalmente, os golpes começam com anúncios publicados em sites especializados em turismo ou em redes sociais com nomes de pousadas conhecidas e até pousadas que nem existem. Localizada a pouco mais de 100 quilômetros de Goiânia, a cidade de Pirinópolis entrou na mira dos golpistas. A cidade atrai milhares de turistas, principalmente em feriados prolongados, como Carnaval e Semana Santa. Vem gente de todos os lugares em busca de sossego nas cachoeiras e em meio à natureza, ou então para curtir o agito da cidade. Esse eletricista está entre as dezenas de vítimas do golpe da reserva. Gilvânio programou passar o final de semana em Pirenópolis com a mulher e procurou pelo Instagram uma pousada. Pela página no Instagram, ele negociou com um criminoso que se passava pelo responsável por uma pousada da cidade histórica. Estava programando a minha esposa para a gente ir para Pirenópolis e a gente foi procurar. Na verdade, a gente já tinha ido umas três vezes lá em uma pousada, só que dessa vez a gente resolveu pousar em outra, né? Aí nós procuramos outra, nós achou no Instagram, beleza, tudo bonitinho lá. E assim, a gente, inocente, a gente mandou mensagem neles lá, conversamos. Gilvânio fez a reserva de duas diárias para o casal. O golpista pediu as informações como nome, CPF e e-mail. Mas para confirmar a reserva, Gilvânio teria que pagar 50% das hospedagens. Como era aniversário da mulher, Gilvânio, imaginando que estava conversando com o gerente da suposta pousada, negociou uma surpresa no quarto. O eletricista recebeu fotos com a decoração que seria feita, mas Gilvânio teria que pagar mais R$60 pela decoração especial. As diárias e a decoração para o aniversário da mulher ficariam em R$700. O golpista encaminhou um link para que Gilvânio pudesse fazer o pagamento no valor de R$350, referente aos 50% da reserva. O restante seria pago quando o casal se hospedasse. Após fazer o pagamento, Gilvânio foi bloqueado pelos golpistas. Eu acabei indo lá na delegacia de Pirinópolis, foi rápido lá, eles me atenderam, fizeram o boletim. E é isso, e até hoje eu tô aqui. Certeza que não vou receber dinheiro mais, né? Mas eu queria denunciar porque eu tenho certeza que essa página lá deve estar dando golpe em muita gente. Golpes como esse, sofrido pelo Gilvânio, vem chamando a atenção da polícia de Pirinópolis. De acordo com o delegado da cidade, os golpistas começaram utilizando imagens de pousadas conhecidas e agora já estão divulgando até informações de pousadas menores e casas de veraneio. O pessoal sempre chega na cidade e procurando a pousada e descobre que fez a reserva num perfil falso, né? Isso aí acontece bastante. Antes eram as grandes pousadas da cidade, agora hoje praticamente todas as pousadas têm sofrido com isso. E normalmente as imagens eles pegam nas redes sociais dessas pousadas, né? Exatamente, eles copiam páginas do perfil dessa pousada, fotos que já tem lá, ou às vezes até vão nas pousadas mesmo e fazem vídeos, perfis, né? Fazem fotos, mas eles aproveitam muitas fotos que tem disponível na internet, né? Atualmente, mais de 10 inquéritos estão em andamento na delegacia de Pirinópolis. Todos estão relacionados a denúncias feitas por donos de pousadas, que tiveram as fotos e informações usadas pelos golpistas. Como a maioria das vítimas é de outras cidades ou estados, as denúncias precisam ser feitas onde as vítimas moram. Muita gente deixa de registrar, os donos das pousadas têm procurado a gente mais do que as vítimas, porque eles se preocupam, né, com a imagem da pousada e também com aquela venda ali, né, que ele poderia ter feito e, na verdade, perdeu, né? Se registram, elas registram na cidade delas. E houve uma alteração da lei há cerca de uns 3 anos que o estelionato virtual, a competência para processar e julgar é do domicílio da vítima. Então, se a pessoa vem procurar a gente para registrar, a gente só registra e encaminha para a cidade dela. Na maioria dos casos, os criminosos copiam fotos e informações nos sites oficiais das pousadas e casas de veraneios e criam um outro site ou anúncios na internet. Alguns chegam a pagar impulsionamento
Isso quando a pessoa entra no site de busca, procurando pelas pousadas da cidade, são direcionados para os sites ou páginas das redes sociais criadas pelos criminosos, que oferecem muitas vantagens que normalmente as pousadas não oferecem, como o café da manhã de graça e até acesso grátis às cachoeiras. Em muitos casos, os turistas só descobrem que caíram em um golpe quando chegam na cidade. Em alguns casos, as pousadas ou chalés alugados através da internet nem existem. Mediante esse aumento de quantidade mesmo de crimes cibernéticos que estão acontecendo, principalmente via Instagram, nós aqui da pousada, juntamente com a Polícia Civil aqui da cidade de Pirenópolis, também com o apoio da Delegacia de Crimes Cibernéticos de Goiânia, nós entramos com uma ação no Ministério Público e tivemos ganho de causa contra o grupo Meta. Nós conseguimos derrubar 19 perfis fakes existentes com o nome aqui da pousada. Mas o que que acontece? Como é de fácil acesso à criação de novas contas, nós derrubamos esses perfis e rapidamente já surgem novos perfis fakes. O delegado da Polícia Civil de Pirenópolis orienta os turistas a nunca fazerem pagamentos antes de confirmar que se trata de um anúncio verdadeiro. Uma das formas de evitar os golpes é entrar no site da Prefeitura da cidade e procurar pelo CAT, Centro de Atendimento ao Turista. Nesse site aparece a relação com nomes, endereços e telefones de todas as pousadas, chalés e casas de veraneios disponíveis para aluguel. A pessoa tem que tomar todas as cautelas que ela puder. Ela pode tentar entrar em contato com o CAT, que é o Serviço de Apoio ao Turista, na página da Prefeitura de Pirenópolis e verificar se aquela realmente é a pousada, se aquele perfil realmente existe. Lá eles têm todas essas informações, todo o cadastro. A pessoa também pode pedir para fazer uma chamada de vídeo para ver a pousada, verificar ali se realmente é aquela pousada, né? Isso também ajuda. A pessoa também tem que suspeitar quando é solicitado depósito para conta de pessoa física. A maioria desses golpes aí, eles fazem transferência para pessoa física. As pousadas, a imensa maioria, elas operam com pessoa jurídica, né? Então, a pousada não manda pedindo depósito em pessoa física. As casas de veraneio, sim. Aí, nesse caso, é um pouco mais delicado, né? Mas isso aí, todas essas também têm o cadastro no CAT, a pessoa pode se precaver dessa forma. O prejuízo causado pelos golpistas vai de R$ 1.000 até R$ 10.000 quando a reserva é feita para a família. De acordo com a polícia, os criminosos alugam contas bancárias de terceiros para receber o dinheiro das vítimas. Muitas dessas contas são de pessoas que moram no Tocantins, Mato Grosso, Maranhão, São Paulo e Rio Grande do Sul. Existem pessoas que na hora de fazer o pagamento se atentam, porque geralmente eles oferecem vantagens, né? Vantagens financeiras ao se fazer Pix. E geralmente a chave Pix é de pessoa física ou tem algum nome diferente que não condiz muito com o hotel ou é alguma chave de e-mail. Então existem pessoas que se atentam nessa parte e acabam que não caem em golpes. Mas isso dificilmente acontece. E com grande frequência nós recebemos aqui no hotel clientes que chegam falando que compraram conosco, que tem reserva conosco. E a gente, ao consultar a nossa lista de reservas, nós não encontramos os nomes das pessoas e a gente acaba descobrindo que eles caíram nesse golpe. No caso do Gilvânio, o pagamento foi feito estranhamente para uma plataforma de jogos, através da Cooperativa de Crédito Rural de Pequenos Agricultores e da Reforma Agrária do Centro-Oeste do Paraná, que tem a sigla Crenor Laranjeiras. No comprovante da transferência bancária, aparece, além da informação de que o pagamento vai ser direcionado para uma plataforma de jogos, tem um aviso de que a cooperativa é apenas a processadora de pagamentos. Na Receita Federal, o CNPJ que aparece no comprovante de transferência feita pelo eletricista pertence a uma empresa chamada Bitec Limitada, que fica em São Paulo e funciona como uma espécie de correspondente bancário,
que faz a intermediação de negócios. Nesse site, que reúne reclamações de consumidores, aparecem mais de 500 queixas contra a Bitec Limitada, principalmente por não fazer o pagamento relacionados a jogos. Consta reclamação em nome da empresa até de celular hackeado e que foi usado para fazer transferências de dinheiro para a conta da empresa. A Crenó, cooperativa de crédito do Paraná, que aparece no comprovante de pagamento da reserva feita pelo eletricista Gilvânio Oliveira, de fato existe. Só que o CNPJ da cooperativa é diferente do CNPJ que está no nome da Bitec. Entramos em contato com a cooperativa de crédito do Paraná através do perfil oficial numa rede social. Encaminhamos o comprovante de transferência e o boletim de ocorrência em que a cooperativa é citada, mas não recebemos retorno. Nesse site de reclamações, a cooperativa de crédito respondeu a denúncias parecidas com a do Gilvânio, dizendo que a CCR Crenó é uma instituição financeira que presta serviços de liquidação de transações PIX e oferece soluções de pagamento para seus clientes, e que a operação de cadastros, administração de saldos, bem como operações de compra, venda e transferências é de inteira responsabilidade das empresas administradoras dos sites ou aplicativos e instituições facilitadoras de pagamento contratadas por elas, cabendo a elas a condução do relacionamento junto aos seus clientes finais. Na internet, existem dezenas de reclamações de pagamentos para compra de calçados, perfumes e até hospedagens em que aparecem o nome da cooperativa. Todos alegam que ficaram no prejuízo. Por causa dessa teia de nomes, CNPJs e empresas envolvidas, o delegado de Perinópolis afirma que a investigação é complicada, porque depende do apoio das polícias de outros estados. Em muitos casos, os golpistas estão num estado e as contas usadas para receber os pagamentos são de outros estados. A investigação de um golpe como esse pode levar até um ano. E as contas para depósito são todas longe daqui. O estado mais próximo que a gente monta conta para depósito aqui é Tocantins e Mato Grosso. Mas existe depósito para Maranhão, para São Paulo, para o Rio Grande do Sul. Aquelas pessoas que alugam as contas, né? Que é um sistema todo sofisticado. As pessoas bem vulneráveis, a gente já cumpriu muitos mandados assim, de prisão na casa dessas pessoas que têm as contas, e são pessoas muito simples. Elas normalmente nem sabem quem está usando a conta, ela empresta para uma pessoa que conhece, com o cartão e a senha e tudo, e as pessoas passam a operar as contas dela. O dinheiro cai nessa conta, eles já fazem outras transferências, múltiplas transferências para dificultar o rastreio, né? Até que cai na conta dos líderes, né? Das pessoas que organizam essas quadrilhas. Diante do prejuízo que sofreu e da frustração por não ter comemorado o aniversário da mulher como tinha programado, Gilvânio deixa um alerta para quem pretende fazer reservas em cidades turísticas. Fica aí um alerta aí para quem for para pousada, Perinópolis ou outra cidade que seja, procurar informações direitinho. Então, se alguém procurar alguém que já foi lá, que já esteve nesse lugar, para não cair igual eu caí nesse golpe aí. Foi um golpe de R$350. Não é muito, mas pra gente que trabalha todo dia e tenta sair no final de semana, já é muito já. Pra mim foi muito.